aí, gente? Tudo bem? Bom, gente, no vídeo de hoje, gente, é mostrando a minha slime, né, que eu fiz, gente. Um vídeo bem rápido, né, mas então, né, solta a vinheta. But I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Gente, porque eu também queria, né, dar essa satisfação, né, pra vocês, porque eu não mostrei eu fazendo slime, né, porque aqui minha slime, vou botar em uma corzinha nela pra não ficar sem beca. Gente, eu não fiz mostrando pra vocês por causa que não passou pela minha cabeça. Mas se vocês quiserem, gente, eu faço um vídeo fazendo slime, gente. E essa slime, gente, é muito fácil fazer, gente, porque não é de uma hora pra outra que eu vou pegar uma cola. Vou ter que sair daqui pra comprar água purificada, essas coisas, não, gente. Então, eu olhei na internet e vi uma slime que só tão 2 ingredientes, acho que quase todo mundo tem em casa, gente. Que só precisa de a clara do ovo, a gema não, gente, a clara do ovo. E detergente, gente, somente, gente. E se vocês quiserem, vocês colocam um pouquinho de coisa de pé pra chulé. Se vocês quiserem, vocês colocam isso, mas eu coloquei, mas se vocês não quiserem, não precisa colocar, tá, gente? Porque nem todo mundo que tem negócio, aqueles pozinhos de chulé, não. Tá, gente? Aí, gente, minha slime ficou assim, gente. Ela não ficou tão boa, gente, porque eu coloquei muito detergente, mas prestou, eu fiquei muito feliz. Ela faz só um pouquinho de crack, gente. Deixa eu colocar aqui em cima. Eu usei esse pote, tá? Não tô ouvindo nada, não tô ouvindo nada, galera. Não faz muito, mas vocês não escutam, mas ela faz só um pouquinho. E aí, gente, ficou assim, gente. É só isso, gente. Gente, se o vídeo parar, tá assim mesmo, tá? Tá, então ficou assim, gente, meu slime. Então eu só queria compartilhar com vocês. Mas se vocês quiserem, eu vou fazer um vídeo fazendo esse slime pra vocês verem como é, tá? Gente, eu fiquei, tipo, muito feliz porque eu consegui fazer um slime. Esse slime ficou muito boa. Nem tão, mas ficou bom. E esse foi o vídeo, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado. Um big beijo. E o vídeo de hoje é bem rapidinho, então um big beijo. E até o próximo vídeo. Tchau. Fui.